Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo para celebrarmos a ressurreição do Senhor, que tantas vezes não vive ressuscitado dentro de nós. Por todas essas vezes, vamos pedir-lhe perdão, reconhecendo não só como ressuscitado, como infinitamente misericordioso. Senhor, que foste enviado pelo Pai a salvar os corações atribulados, Senhor, misericórdia. Cristo, que vieste chamar os pecadores, Cristo, misericórdia. Senhor, que estás à direita do Pai a interceder por nós, Senhor, misericórdia. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Deus eterno e omnipotente, que neste tempo pascal nos fizeste conhecer mais profundamente a grandeza do vosso amor, aumentai em nós os dons da vossa graça, a fim de que, libertos das trevas do pecado, possamos aderir mais firmemente à vossa palavra de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o anjo do Senhor disse a Filipe: levanta-te e dirige-te para o sul, pelo caminho deserto que vai de Jerusalém para Gaza. Filipe partiu e dirigiu-se para lá. Quando ia a caminho, encontrou-se com um eunuco etíope, que era alto funcionário de Candace, rainha da Etiópia, e administrador-geral do seu tesouro. Tinha ido a Jerusalém para adorar a Deus e regressava ao seu país sentado no seu carro a ler o livro do profeta Isaías. O Espírito de Deus disse a Filipe: aproxima-te e acompanha esse carro. Filipe aproximou-se do carro e, ouvindo o etíope a ler o profeta Isaías, perguntou-lhe: entendestes, porventura, o que estás a ler? E ele respondeu: como é que eu posso entender sem ninguém me explicar? Convidou então Filipe a subir para o carro e a sentar-se junto dele. A passagem da Escritura que ali a ler era a seguinte: como cordeiro levado ao matadouro, como ovelha muda ante aqueles que a tosquiam, ele não abriu a boca, foi humilhado e não se lhe fez justiça. Quem poderá falar da sua descendência? Porque a sua vida desapareceu da terra. O eunuco perguntou a Filipe: diz-me, por favor, de quem é que o profeta está a falar? De si próprio ou de outro? Então Filipe tomou a palavra e, a partir daquela passagem da Escritura, anunciou-lhe Jesus. Ao passar por um lugar por onde havia água, o eunuco exclamou: ali está a água que me impede de ser batizado. Mandou parar o carro, desceram ambos à água e Filipe batizou-o. Quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Filipe e o eunuco deixou de o ver. Mas continuou o seu caminho cheio de alegria.
Filipe encontrou-se em Azoto e foi anunciada a boa nova a todas as cidades por onde passava, até que chegou a Cesareia. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o trouxer, e eu ressuscitá-lo-ei no último dia. Está escrito no livro dos profetas: serão todos instruídos por Deus. Todo aquele que ouve o Pai e recebe o seu ensino vem a mim. Não porque alguém tenha visto o Pai, só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem acredita tem a vida eterna. Eu sou o pão vivo. No deserto, os vossos pais comeram o maná e morreram. Mas este pão é o que desce do céu, para que não morra quem dele comer. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu hei de dar é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Palavra da Salvação. Queridos peregrinos, irmãos e irmãs, continuamos a ouvir nestes últimos dias o discurso sobre o pão da vida, que, se resumirmos todo o capítulo, podemos fazê-lo através do versículo que hoje ouvimos: eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente, terá em si a vida eterna. A questão é: até que ponto para nós a vida eterna é o motivo central da nossa alegria? Em primeiro lugar, não é, porque infelizmente muitos pensam que a vida eterna só acontece depois de morrermos. Não é verdade. Irmãos e irmãs, não é verdade. A primeira leitura que nós ouvimos hoje do livro dos Atos dos Apóstolos conta-nos o episódio de Filipe com o eunuco. E o que é que lhe aconteceu depois de ouvir a palavra de Deus, de perceber o sentido das Escrituras? Fez-se batizado. É ali que nasce a vida eterna. É no dia do nosso batismo. Portanto, eu não tenho que esperar por morrer para achar que vou ter a vida eterna. É mentira. A vida eterna é já uma realidade presente em mim com o batismo. E, portanto, isto tem que ser para mim o motivo central da nossa alegria, da minha alegria, da vossa alegria. Aconteça o que acontecer neste mundo, eu já possuo a vida eterna. A vida já venceu a morte. Porquê que não somos mais felizes? Porquê que tantas vezes vivemos uma vida angustiada, com medicamentos, só, e tristes, e abalados, e ressabiados? Porquê? Porque vamos procurar a vida às coisas que não nos dão vida. Esta é a questão. Deus sabe perfeitamente que precisamos ter coisas para viver: comida, uma casa, a educação dos filhos, enfim. Deus sabe disso tudo. Mas se a minha felicidade é depositada, se os anseios do meu coração, os desejos que o meu coração e minha alma anseiam, eu vou tentar conquistá-los e satisfazê-los com as coisas materiais, nunca será possível, porque as coisas espirituais não se contentam com coisas materiais. Fiz-me entender? E este é o motivo da nossa infelicidade. Se o dinheiro fosse motivo de alegria, todos os ricos eram alegres. Não é verdade. É quase o contrário. Porquê que vemos vida de tantos santos, conhecidos e desconhecidos?
praticamente não têm nada na vida. E mesmo poderiam ter, mas não estão presos a essas coisas. Porque só a vida eterna, só o pão vivo descido do céu que se dá em alimento por nós, é capaz de satisfazer os anseios do nosso eu mais profundo, do nosso ser mais íntimo e profundo. Só o pão vivo descido do céu é capaz de dar o sentido pleno e absoluto à nossa vida. Há muita tristeza, há muitas depressões, porque se perdeu o sentido de vida. E só Deus é a resposta última que dá sentido à nossa vida, à nossa existência. Peçamos a Maria que nos faça acolher este pão vivo com toda a fé, com todo o amor e a nele depositar toda a nossa alegria. Irmãos e irmãs, Filipe catequizava um estrangeiro que pela palavra chega à fé e vem a ser batizado. Oremos pela fidelidade da Igreja ao Evangelho, dizendo: Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que os catequistas, animados pelo Espírito, façam crescer neste mundo o reino de Deus, pelo anúncio do Evangelho e pelo batismo, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que o servo humilhado e sofredor, anunciado por Filipe a um funcionário real, continue a converter os catecúmenos, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que a catequese ensinada aos mais pequenos se inspire sempre nas fontes puras da Escritura e no ensino da tradição da Igreja, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que os pobres e aqueles que andam tristes escutem o Pai e façam a sua vontade e se aproximem do Filho que os alimenta, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que esta Assembleia celebrante receba Cristo, pão vivo descido do céu, pelo qual vem a vida ao mundo, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Para que os sacerdotes e seminaristas encontrem em Cristo verdadeiro Cordeiro Pascal, o sentido da sua entrega, oremos com fé e esperança. Pai nosso que estais nos céus, ouvi-nos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, que pela palavra instruís todos os homens, fazei deles discípulos do vosso Filho. Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício nos fazeis participar na comunhão convosco, único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. A todos seja a continuação de um santo dia, e deem paz e o Senhor vos acompanhe.